Olha só quem está aqui de volta, Dragon Ball Z, Kakarote se tirou saudades. Pois é, eu tô trazendo de volta porque a primeira parte da DLC chegou e a gente vai jogar ela nesse vídeo aqui. Bora lá? Primeira coisa que eu faço aqui é vir conteúdo para baixar porque eu tenho o Season Pass. Então o primeiro conteúdo se chama Um Novo Poder Desperta, Parte 1. Recapitular a história. Seguindo uma voz misteriosa, Goku e Vegeta deparam-se com um novo local diferente. É aí que os dois Saiyajins treinam mais do que nunca e exploram uma nova dimensão de poder. Aí tem uma nova transformação, novo treinamento, novos itens e novas histórias secundárias. Bora lá! Moshi, moshi! Opa! Moshi, moshi! そこのお二方、聞こえてますよね。実はあなたたちにとってもすてきなプレゼントを用意したんですよ。ほら、そろそろ目を開けてください。はい。オッパ。どこだ、ここ。誰かに呼ばれた気がしたけど。でもなんで俺はこんなとこにいるんだ？カカロット。 ベジータ、もしかしてお前なんかオラ呼んだの？誰が貴様など呼ぶものか。貴様と同じく俺も誰かに呼び出されたんだ。なんだ、それじゃ一体誰が？<笑>私ですよ、孫悟空さん、ベジータさん。ベジータさん、誰だおめ。私の名前はウィス、ウィスさん とでも呼んでください。あ、ウィッサンだな。わかった。バカめ、そんなこと今はどうでもいいだろう。貴様、なぜ俺たちをこんな場所に呼び出した？なぜ俺たちの名前を知っている？貴様のような奴とは一度も会ったことないはずだぞ。<笑>その通りです。 ベジータさんの言う通り、こうして私たちが顔を合わせるのは初めてです。ですが、そんなことはどうでもいいのですよ。どうでもいいだと？大切なのは、あなた方二人がかなりの強さを持っているということ。そして、もっと強くなりたいと思っていること。え？念のため確認しますが、 お二人とも強くなることがとーっても大好きですよね。ふん、サイヤ人が強さを求めるのは当然のことだ。俺たちもっともっと強くなって、いろんなやつと戦ってみてえと思ってる。うんうん。それではあなたたちが強くなるのを私が手伝ってあげましょう。 手伝ってって、それって俺たちと修行してくれるっていうことか？ ええ、そのためにわざわざここに来てもらったのです。二人にはこれからいくつかの課題を与えますから、それをクリアしていってください。ちゃんとクリアしていけば、あなたたちはそれはもうとーってもパワーアップすることができますよ。 本当か、それ。にわかには信じがたいな。そもそもそんなことをしてお前に何の得がある？<笑>私に得とか損とか関係ありませんよ。重要なのはあなたが強くなりたいかどうか、ただそれだけなんです。ミステリオーズ・ウィス。ならばさっき伝えた通りだ。サイヤ人が強さを求めるのは当然のこと。 よろしい。それでは修行を始めるとしましょう。ですが、今回のことはいわば裏技のようなもの。本当ならこうしてここであなたと会うこともおかしなことなんです。いいですか？そこのところはあまり深く考えないようにしてください。いいですね。なんかよくわかんねえけど。 わかった。いいだろう。強くなれるのであれば気になどせん。お二人には期待していますよ。ぜひとも強くなって、ビルス様の暇つぶしに付き合ってくださいね。ビルス様？おい、今何と言った？
やってるね。へへー、あー、見れないよ。わー、Deus da destruição, Bills。おや、起きてらっしゃったんですか。ちょうどさっきね。ビルス、ガトペラド。ビルス様だと。いや、ベジータ王子、久しぶりだね。なぜあなたが。ん、さっきウィスが言ってなかった、僕の暇つぶしに付き合ってほしいんだよね。暇つぶしだとですか。この頃ちょっと運動不足気味でさ、少し体を動かそうと思ったんだよ。いつもならウィスに相手をしてもらうんだけど、たまには思考を変えるのもいいと思ってね。こいつは。あほん、こちらは破壊神のビルス様、宇宙一強い破壊の神様です。破壊の神。破壊、その通り、とっても強いんだよ僕は。本当かよ。じゃあさ、オラと試合してくれよ。その破壊神の力っちゅうのを見てみて。バカ野郎、なんてこと。怖いもの知らずですね。僕、お前にそんなこと口にできるなんてね、面白いじゃないか。まあ僕はその辺で昼寝してるから、戦いたくなったらいつでもどうぞ。じゃあなおからなお。もっとも今の君程度じゃ僕は満足しない。ウィスにしっかり鍛えてもらって挑むことをおすすめするよ。じゃないとあっさり消してしまうかもしれないからね。そんなに強いんか、ビルス様。ま、そんなわけで精一杯励むことだね。ウィス、あとは頼んだよ。バレオ、ビルスさん。さて、これで今のあなた方の状況はよくお分かりになったでしょ。ビルス様のためにどんどん強くなってくださいね。強くなったらビルス様と戦えるんか。俺ワクワクしてきたぞ。ベジータ parece estar entendendo a situação。強くなるのはいいが、それが奴のためだとは複雑な気分だ。さあ、それでは早速修行を始めるとしましょうか。おのおの準備が整ったら、私に声をかけてください。よし、一致やってみっか。Mas já achei que a gente ia andar nesse mundo aqui e tudo mais. É, exatamente, galera. Conteúdo para download está aqui. No Planeta de Bills você pode fortalecer os seus personagens. Completa o treinamento de lá para adquirir novas transformações. A gente vai pegar o Super Saiyan, se não me engano, o God e tal. Acho que vai ter o Blue e o cabelinho rosa lá, o vermelhinho. Goku e Vegeta também tem as próprias histórias. Ah, que legal. Se o seu personagem que você deseja fortalecer, siga até o Planeta de Bills. Então, beleza, galera. A gente tem um novo planeta, que é o Planeta do Bills. Tem o Goku e tem o Vegeta para poder fortalecer. E aparentemente a gente não tá com os dois. Eu não sei se dá pra gente botar eles na mesma equipe. O que é interessante é que a gente terminou o jogo no level 96. Pra você ficar ligado, o Bills é level 250, tá? É só isso. Então nosso treinamento com o Whis vai provavelmente com uma série de quests fortalecer a gente pra gente poder tentar enfrentar o Bills, o Deus da Destruição, que tá aqui, ó. Tirando sua soneca, seu sono de beleza, esse gato pelado, Beerus-san, também conhecido como Bills. E tem outras coisinhas aqui nesse planeta pra gente poder explorar, galera. Deixa eu... Opa, o que, que é isso aqui? Conversar com esse troço. Peixe alienígena perfeitamente clarividente, o peixe oráculo. Então é você que o Will está treinando? O Will está treinando? Você vem da Terra, certo? Só pra você saber, eu não preciso testar de dinheiro que vocês têm na Terra. Mas se me der um pouco, eu troco por coisas da minha coleção, pessoal.
Então ele é o cara da lojinha, cara. Que bom que a gente nessa DLC está comprando coisas do peixe vidente. Como ficar mais estranho, não é mesmo? Temos aqui os itens, né? Pra gente poder usar e provavelmente a gente deve precisar deles depois, quando a gente estiver treinando. Valeu, Peixe Oráculo, grande personagem, não é mesmo, cara? Vamos ver aqui porque a gente tem uma lembrança, galera. Uma ótima e incrível lembrança pra examinar. Vai, que é isso? Ah, isso aqui não é lembrança, isso aqui é um ponto pra gente poder pegar poderes, é. E aí, ah, beleza, cara. Então aqui, ó, a gente tem algumas coisinhas, a gente já aprendeu tudo com o Goku. Provavelmente a gente vai aprender um pouco mais de coisas ou alavancar o nosso golpe. Tem aqui uma lareira pra gente poder upar o nosso poder. E a gente vai começar o nosso treino. Olha, velho, aquilo ali é o quê? Que coisa, que é isso aqui? Deixa eu ver se dá pra interagir. Será que é tipo um portal, alguma parada assim, ó, examinar. Vamos voltar para a história... Ah, tá. Para voltar para a história principal. Beleza, galera. Isso aqui foi a nossa introdução a essa DLC. A gente vai fazer mais vídeos, só que agora no canal eu tenho feito alguns vídeos de 11 minutos. Entre 11 e 12 minutos. Então, já tá dando nosso tempo. Eu não quero começar uma batalha. Mas fica ligado, porque hoje é dia de Dragon Ball. Então, se você está aí, fica ligado que vai sair mais vídeos. E se você tá vendo no futuro, nesse zinho você vê nossa série completa de Dragon Ball Z Kakarote, que tá sensacional e eu recomendo você dar aquela maratonada. E você vê aqui as DLCs que a gente fez completas também, beleza? Obrigado por terem assistido, espero que tenham gostado. Não esquece de deixar like se você gostou muito e se você quer mais. E também se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e ativar o sino da notificação para você ser lembrado quando sair vídeo novo. Espero vocês, até breve e tchau!